mentais aqui. O que, que esse papo dela falando que professor não serve pra nada? Pra nada. Eu não vi esse aí. Então, parece que tem um papo dela aí. Então a pessoa pode falar melhor do que eu. Não sei onde ela estudou, mas aí o Super Nassa falou aqui pra gente que ela foi formada no... Não, ela foi formada numa família mórmon. Sim. Tá, a família mórmon tem uma educação, sim, que a gente sabe. É. Tá, tem então, todas mas... as regras, mas assim, educação de escola é uma educação, sim, de primeira. É, estou errado? Então, sim, mas... É cultura, mas é bem cultural. O que, é que levou a ela? É porque ela saiu fora, tá? Ela não pertencia àquela família. Enfim. Tá. E ela falou que professores não servem pra nada. Então, até a galera aqui pode me comunicar melhor o que tá acontecendo. Aí a gente entra, né? Faz muito sentido. Ela falar isso faz muito sentido o que ela faz no palco. É, o que você tá... vai entrar depois. Ela tá agindo conforme o que ela acredita. Vai entrar no que você falou, na influência, né, de hoje dessa nova geração também. Cara, pra mim, porque... tirando os pais, professor, eu acho que é um dos primeiros símbolos influenciadores de uma criança. Exato. Aí pra personalidade dela. Exato.